Fala, seus lixos! Sejam bem-vindos ao melhor canal aqui desse YouTube, que é o meu canal Thiago Santinelli. Tem o canal secundário Thiago Santinelli 2, onde estarei postando todos os cultos de domingo e outro tipo de vídeo que eu fizer lá. Pra quando esse aqui cair, caso ele caia, né, porque o PL e o MBL se juntaram pra tentar derrubar este ambiente de vídeo que você está assistindo agora, sempre bom lembrar desse pequeno fato. E é claro, né, esse local só existe, esse canal só existe graças ao pessoal do Apoia-se, que são eles que estão, né, apoiando aí essa grande empreitada nesse canal, desse youtuber do mal, como já fui chamado por alguns coaches por aí. Então, se você gosta dos meus vídeos, agradeçam aí ao pessoal do Apoia-se e a mim também por parar a minha vida para ficar assistindo coisas horríveis e dolorosas. Tenho certeza que hoje vocês clicaram nesse vídeo, né, com o dedinho coçando, né, achando que eu ia fazer vídeo zoando o aniversário de 2 anos da morte do nosso querido Olavinho de Carvalho. Mas de 1 ano para cá, as coisas mudaram, eu amadureci, então o tipo de coisa que eu fiz ano passado de, pô, fazer bolinha de porra aqui, com balãozinho, assim, nada disso. Não vai acontecer, como eu disse, amadureci. Fiz muito melhor, dá uma olhadinha. Na moral, Vanessa, eu não vou fazer mais aniversário pra esse maluco não, já segundo ano consecutivo e ele não vem, descaso completo, assim. Tem que entender que onde ele tá é mais difícil de chegar mesmo. Ano que vem a gente tenta de novo, quem sabe? Não. Quem quer... Eu vi no status do WhatsApp da minha prima, de 15 anos. Uma prima de 15 anos sabe disso. Quem quer, dá um jeito. Se ele quisesse, ele tinha vindo. Mas ele não valoriza, as pessoas não valorizam quem valoriza um dia importante na vida delas. Esse ano a gente gastou R$1.000 na festa. Talvez se a gente gastar mais ano que vem, ele apareça. R$1.000 ele não veio. Olha o espanto. Comprou Pepsi, pô, adocicada com feta, igual ele gosta, gostinho que ele gosta. Todo um carinho, ó, decoração. Na moral. Caralho, ele veio, porra. Seja bem-vindo, porra. Seja bem-vindo. Vamos lá, Vanessa. Vamos cantar um parabenzinho pra ele. Pega sua coquinha que tá com cigarro na mão. Negócio de cigarro. Pelo amor de Deus, porra. Toda hora, porra, tem que avisar isso. Vamos. Parabéns pra você. Ele tá meio triste, tá? Nessa data querida. Muitas felicidades. Essa parte é muitos anos de... Muitos anos. Isso que importa é muitos anos. Não precisa ser de vida, de fato, entendeu? 2 anos já, pô, que eu tô fazendo aniversário pra tu. E não apareceu um amiguinho teu. Nenhum. É, pode ficar triste mesmo. Ninguém está valorizando a sua morte como eu estou valorizando. Ano passado, só pra você saber. Porque ano passado você não veio, né? Eu te chamei e você não veio. R$700 que eu paguei no bolo. R$700 pra você. E ninguém veio, nem teus amigos, ninguém veio. Não veio Eduardo Bolsonaro, não veio Nicolas, ninguém. Eles ficam te chamando de professor, ah, olá, blá, blá. Mas na hora de vir comparecer no evento seu, que é pra você, aí eles não vêm. E acha ruim. Eles reclamam ainda, falam que eu tô fazendo errado ainda. Ninguém valoriza a sua morte como eu estou valorizando. Espero que você tenha percebido isso. Quer ser jogador de futebol fumando, seu arrombado? Tá achando que tu é o Romário, pô? Ninguém faz isso mais não, pô. Vamos, levanta. Minha vez de ser goleiro, bora. Fica calmo. Do chão você não passa. Tu já passou em algum momento, mas agora não vai passar do chão. Vamos lá. E aí pra você, ó, só bolinha vermelha, só bolinha comunista pra te derrubar aí, tá? Vamos lá. Preparado? Então vamos. Eu acho que você, pela sua cara, eu acho que você não está se divertindo muito, Olavinho. O que foi? Vamos fazer uma pinturinha nessa cara. Você tá com esse cigarro de novo? Puta que pariu, maluco. Cigarro mata, porra. Eu sei que você não acreditava nessas coisas, né, de ciência e tal, mas é importante, pô. Por isso que você não tá aqui mais, porque você não acreditou que Covid matava. Aí você morreu. Vamos fazer um batomzinho nessa boquinha. Você tá meio pálido. Desde a última vez que eu te vi, você tá muito pálido. Você sumiu também, o que foi que você sumiu? Tempinho já sem te ver, olha só, o lábiozinho já, olha, bem coloradinho. Parece até que você tá vivo de novo, ó.
Olha aí. Tá ligado que tu se matou aqui, né? Tu morreu. Ah. Isso aqui. Foi mal. É isso aí, tivemos esse encontro incrível, onde o Olavinho saiu lá das profundezas para vir gravar com a gente. Ano que vem ele falou que vai conseguir dar uma palavrinha com todos nós. Esse ano ele ficou caladinho, tava meio tímido, né? E fica a crítica aí, o pessoal que é fã do Olavo não vem nos eventos que eu faço para ele, não vem, ninguém vem. Então fica essa crítica aí para a base patriota e bolsonarista do Olavo de Carvalho, que existe ainda na Terra, porque ainda existe esse tipo de idiota. Mas, claro, para terminar o vídeo aqui, vamos fazer um pequeno react aqui de um negócio que eu tenho que assistir, que eu acho que é importante, tem a ver com o vídeo de hoje, né? E vamos assistir agora um vídeo que o programa Simples Assim fez há 2 anos atrás, um vídeo chamado Quanto Custa Morrer, né? E eles explicam aí, caso você não saiba, existem taxas que você tem que pagar quando você morrer, não você, né? Mas sua família. Então, se você não sabe, caso você não saiba, se você for pobre e não tiver nada, nem de nenhum dinheiro, você vai ser enterrado igual um indigente, assim que se chama. Quando não tem parente ou pessoa que é encontrada por aí ou que não tem dinheiro para bancar um funeral. E sim, você precisa ter dinheiro para morrer. Qualquer que seja o modelo do funeral escolhido, é preciso pagar a taxa do velório. Aqui em Catanduva, o velório municipal cobra R$ 205. Olha isso, maluco, R$ 205 taxa por você ter morrido. É tipo os caras te pagam uma multa porque você morreu, né? Você não vai poder mais dar dinheirinho pra nós, gerar lucro em alguma empresa por aí, então você vai pagar uma taxinha para você morrer. Porra, que, mano, bizarro. Nesse serviço mais simples, se você tem um túmulo para chamar de seu, você não vai pagar nada, é só a taxa do velório, como a gente já havia dito, e também tem a taxa de utilização do túmulo, caso você não tenha. Que taxa de utilização de túmulo, pô? Que eu vou utilizar? Eu tô parado, acabado, morto, verme tá comendo minhas paradas, pelo amor de Deus, pô. As pessoas mortas, ó, tipo Olavo mesmo, o Olavo que morreu, ele é adubo hoje em dia. A gente deveria pagar a taxa aí pros mortos poderem ficar gerando mais plantinha, pô, natureza pra nós, tá ligado? É o contrário, o morto que tem que pagar a taxa de utilização. Esse é um serviço disponível na maioria das cidades. Você pode alugar um túmulo por até 3 anos. Como assim 3 anos, pô? 3 anos? A pessoa morre e aí aluga por 3 anos e se ela não pagar, o que que acontece? Vão despejar a pessoa de lá? Não é possível. Diferente do Olavo, né? Eu estou vivo, então eu posso fazer shows. Então, agenda de shows: janeiro, Anápolis, Rio Verde, Goiânia, Brasília, São Paulo, Osasco, Marília, São Carlos, Diadema, Sorocaba, São José dos Campos, Itu, Americana, Rio de Janeiro, Ipatinga, Belo Horizonte, Betim, Florianópolis, Curitiba, Campinas, Sorocaba, Pelotas, Santa Maria, Caxias do Sul, Porto Alegre e 13 de abril, gravação do meu especial em São Paulo. Esse é o dia da gravação do especial Pai da Mentira, que é o dia mais pica que tem pra tu ir num show, é esse. Então, quem puder, vá. E lembrando que meu livro está à venda também no site www.thiagosantinelli.com.br. Tem camiseta, tem caneca, o livro, um monte de produto lá. Então, ajude as pessoas que trabalham na Santinelli Enterprise a continuarem ganhando dinheiro. E em Catanduva, por exemplo, nos cemitérios municipais, o aluguel custa R$ 205. Cara, nem depois de morto você para de pagar aluguel, pra você ver como viver um capitalismo é uma delícia. Nem depois de morto vão parar as cobranças. Se você quer comprar o seu túmulo, aí já é outra história. Os preços dos terrenos nos cemitérios e em Catanduva, apenas um dos cemitérios municipais tem túmulos disponíveis, você vai pagar a partir de R$ 2.000 aproximadamente. Eles parcelam, tá bom? Ah, eles parcelam, pô, relaxa, eles parcelam. Mano, que absurdo, na moral. E a gente vê aí que a mulher tá aqui, né, fazendo o vídeo no cemitério. O vídeo foi 2 anos atrás ali, provavelmente estava rolando ainda alguma parada, né, de Covid e tal, e pandemia. E a gente nota que essa mulher, eu pesquisei o Instagram dela, essa apresentadora, ela ainda está viva. Então quer dizer que ela fez algo de diferente que o Olavinho não fez, que provavelmente foi, primeiro, né, utilizar a máscara, e segundo, tomar vacina. Então fica aí o exemplo que realmente funciona seguir a ciência e não o seu cérebro idiota. Agora, se a família apresentar provas de pobreza, ela não paga absolutamente nada, nem pelo funeral, e nem pelo enterro, e nem pela utilização do velório. Ah, então se eu for pobre, muito, porque eu imagino quão pobre tu tem que ser para eles permitirem atirar essa taxa aí, saca? Acho meio merda. Achei que pelo menos morrer poderia ser de graça, mas não é, infelizmente. E pode parecer frio,
Pode sim, mas é preciso cotar funeral também, sabia disso? Não vai fechando na primeira funerária que você chega, porque os preços variam e variam muito. Cara, é meio triste ser dono de empresa de funerária, porque, tipo assim, se tu fizer um post comemorando o sucesso da tua empresa, fica meio bizarro, né? Tipo, nossa, esse mês foi incrível, hein, galera? Tipo, é meio foda. Nós estamos agora numa funerária em Catanduva para mostrar para vocês todos os modelos possíveis e imagináveis que existem de caixões, como a gente conhece, ou de urnas, como o mercado de funerárias costuma chamar. Não, tá de brincadeira. Tem um caixão escrito fé. Isso aqui é caixão pra crente. Olha como é que o ramo de negócios funciona de caixão. Tem modelos de diferentes caixões para diferentes religiões, né? Porque tem o caixão de católico, que é o caixão que tem uma cruzinha, e tem o caixão escrito fé ali, que é o pior desenho que existe. Imagina você pedir pra ser enterrado num negócio desse. E meu medo é esse, que sabe? Inclusive, eu morrer e minha família é da igreja ainda, e me tacar num caixão escrito fé. Já deixa avisado aí, ó. Não permito me enterrar em caixão escrito fé. Por favor. Desde os mais simples até as urnas mais sofisticadas. Essa, por exemplo, é uma urna americana. Pra quê? Pra quê que a gente precisa de um caixão sofisticado? Vocês têm noção que os ricos são tão filha da puta, mas são tão pau no cu e tão desgraçado que eles têm caixão melhor que o outro, que é exatamente que nem morto. É porque nem morto eles querem deixar de mostrar que são melhores e superiores a pobres. Tipo assim, até morrendo, tem que mostrar. Não, mas eu morri igual pobre, mas meu caixão é diferente. Calma lá, não sou pobre, calma lá. Não vou misturar com essa gentinha, não. Mesmo que eu esteja enterrado no mesmo lugar que eles. Na mesma terra, com o mesmo fim. Não posso ser igual nem agora. Se eu fosse presidente, já pode saber que eu ia acabar com essa farra aqui de funerária. Ia acabar. Todos os caixões é igual. Não importa. Acabou essa bagunça. Mas é por isso que eu nunca vou me candidatar, porque eu nunca vou ganhar. E quem vai falar pra gente sobre esses serviços é o Adilson, que tem mais de 30 anos de experiência no serviço funerário. O Adilson sem nenhuma alegria na vida. O olhazinho dele de nenhuma esperança. Já viu tanta gente morta que o maluco não aguenta mais. Ele tá assim só, mano, não sei o que acontece. Não. Pô, coitado do Adilson. A máscarazinha dele completamente oposta ali. O único resquício de alegria na vida do Adilson é essa máscara azul dele de florzinha, só. Que bizarro, os caixão com os preços, mano. Meu Deus do céu. Se eu morrer, eu quero ser cremado. Já deixa avisado. Eu quero ser cremado. E por favor, fãs, por favor, façam aniversário da minha morte, depois que eu morrer. Não comemorem. Ah, pô, hoje o Thiago estaria fazendo 60 anos. Não. Começa a contar do ponto que eu morri. Fala, ah, hoje o Thiago estaria 5 anos aí, pô. Não quero gente chorando pra caralho, fazendo post com foto preto e branco. Não, pelo amor de Deus. Vou receber o simples assim, pra contar pra gente um pouquinho desse universo. A gente costuma falar, e nós estamos falando isso nessa reportagem, que morte é um assunto que as pessoas têm tabu e medo. Isso é verdade, que a moça que falou. A galera tem medo de morrer, tem medo. Você tocar no assunto, as pessoas já ficam com medo. Eu lembro que às vezes quando chega alguém e eu pergunto, mano, o que tu pensa sobre a morte? As pessoas normalmente só entram em pânico e falam, não, eu não penso sobre a morte. E é a única certeza que a gente tem na vida. E vocês não pensam sobre ela. Isso é meio perigoso. Mas vocês vivem com isso, convivem com isso todo santo dia. Sim, as pessoas, elas têm sempre aquele receio da morte. Por que será, né, pô? Adilson, tadinho, caralho. Só que a morte, eu costumo dizer, para todo mundo, é a única realidade de fato verdadeiro que nós temos na vida. Para nós é um lidar com a dor do ser humano, para nós é mais um, mas para você e para outras pessoas é um pai, é um irmão, é a mãe. Gostei da sinceridade do Adilson, eu gostei que ele foi sincero, ele não teve papinho de empresário. Ele falou, ó, para nós é só mais um cadáver que tá vindo, a gente, para nós é só mais um. Mas para vocês, claro que é uma pessoa, mas para nós... E é verdade, para eles, pô, é objeto de trabalho, tá ligado? E ele falou aqui que é um momento de dor, né? Nem sempre é um momento de dor para todo mundo, tá ligado? Quando o nosso querido Olavinho morreu, por exemplo, foi dor para uma parcela de imbecis do Brasil. Para as pessoas de bem desse país, foi um momento de alegria, assim, que foi, minha amiga, aquele dia na pandemia foi, eu não lembro a última vez que eu tinha ficado tão alegre igual naquele dia. E eu, lembrar mais uma vez, eu avisei que esse babaca do Olavo ia morrer de Covid e que eu ia rir da cara dele, eu avisei um ano antes. Tenho provas com os prints do tweet aqui, ó. Eu avisei. Então nós temos que dar todo o carinho e atenção para a família nesse momento de dor. Porque a família vem aqui já naquele momento sofrido, é onde nós temos que ser profissional, atender com o maior carisma, tanto a família quanto aquele corpo que viveu, sofreu e amou como o seu. Nem sempre as famílias vão estar tristes em funeral, não, viu? A maioria das famílias, quando alguém morre, quanto mais dinheiro tem, na verdade, né? Vai causar essa treta aí. É as famílias brigando por causa de dinheiro, então nem sempre o enterro vai ser triste. E aqui a gente tem, Adilson, as opções mais variadas. Qual é o primeiro valor de urna que a gente tem aqui? Eu tenho funeral hoje, esse funeral aqui, a partir de R$ 1.500.
Caralho, o funeral mais barato é 1.500 conto. Tu pagaria qual caixão pra mim? Mas você acabou dizendo que queria ser cremado? Ah, mas não bota no caixão, não. Bota não, no bota no jarrinho, né? Bota no potinho. Verdade. Aí te crema, põe no jarrinho, põe sua carinha lá, feliz. Mistura minhas cinzas com maconha. Nossa. E faz um beck. Caralho, todo mundo fuma. Vai ser incrível. É assim que eu quero. Muito bom. Quando você diz o funeral, é a urna com todos os paramentos. Sim, a urna. A urna, flores, vela, véu, café, uma pessoa pra fazer o café. Uma pessoa pra chorar também, caso você seja um pau no cu. Antigamente existia esse serviço, sabia disso? Chamado de... Era as carpideiras, as mulheres. Eram pagas pra chorar nos enterros, porque tinha gente que, pô, as pessoas não gostam de algumas pessoas. E aí, pra não ficar um enterro vergonhoso, pagavam as pessoas pra chorar nos enterros delas. Se vocês aí, lixo aí, quisessem serviço de mim, eu aceito. Ah, Thiago, pô, meu amigo morreu e ele quer alguém lá no enterro dele lá chorando. Me chame, eu vou. Cara de tristeza e de raiva, eu sei fazer muito bem. Ornamentação, documentação, liberação, serviço de carro, tudo isso. Tá incluído. E aí vai subindo os valores? Sim, de acordo com a família que quer prestar sua última homenagem. Aí eu tenho valores até de R$25.000, que são urnas importadas, urnas americanas. Caralho, os caras estão fazendo, ostentando caixão, pô. R$25.000 no caixão, pô. Na moral, você tem noção que um PlayStation 5 custa R$5.000 e tem caixão de R$25.000? Como? Mano, caralho, que... Mas assim, os caixão bonitos, também não vamos mentir, né? Umas obras de arte pica. Eu botaria na sala um caixão desse aqui. De enfeite ali, ou de caminha para meus gatos, botaria com certeza. Mas pra enterrar o negócio debaixo da terra, mano, tá ligado? Porra, ia ser de verdade. Por mim, eu falei de cremado, mas se for dar trabalho, pode me botar num saco aí, jogar na água. Foda-se. E aí também, o que a família quiser prestar uma homenagem, num serviço simples, ela fala, não, eu quero um enfeite de rosas. Olha, não vem com porra de homenagem pra mim depois que eu morrer, não, viu? Ah, vamos fazer um documentário pro Thiago. Não quero. Faz quando eu tô vivo. Eu quero homenagem vivo. Depois que eu morrer, vocês podem enfiar meu corpo em qualquer buraco aí que eu não tô nem aí. Eu não vou estar aqui pra ver. Tomar no cu homenagem depois que morre. Vai te foder, pô. Vai ser agregado valores. Eu quero serviço de limusine. Vai ser agregado valores. Quero fazer a tanatoplaxia. Limusine pra carregar caixão, pô. Limusine pra carregar gente morta. Os caras querem ostentar em enterro. Que a higienização do corpo. Vai ser agregado valores, mas tudo é negociável. Tanatopraxia é o procedimento de preparação do cadáver para o velório ou funeral. Caso você não saiba, é um que vai preparar o seu corpo para te deixar com uma feição legal, porque às vezes você pode ter morrido com a carinha triste, e aí eles vão lá e botam um sorrisinho na tua cara, passam uma maquiagemzinha, que é pra você, né, a última vez que as pessoas te virem, elas virem você dando um sorrisinho, que eu acho meio bizarro, mas tudo bem. Eu sei que eu não posso fazer isso, porque eu quero ser enterrado de costa, de bruço, tá? Que é pra eu fazer inveja em vocês com o meu glúteo lindíssimo até o último segundo de existência nesse planeta. O cara ia ficar muito puto se eu fosse enterrado, o cara fizesse uma maquiagem tão boa que eu fosse mais bonito morto do que quando tava vivo. Isso é um perigo, cara. Né? Vai que você fala, nossa, mas ele tá tão bem, tão bonitinho, né? Tão lindo, caralho. Que porra é? Nem parece eu, Johnny. O pior é que é bem possível. Porque a gente tá trabalhando toda hora, tudo com as caras, tudo, o olho tudo roxo, estressado o tempo inteiro, aí quando você morre, você tá tranquilo, pô. O cara te passa uma basezinha, tá? A gente podia chamar alguém pra fazer isso. Vamos fazer isso com você. A gente vai chamar. Próximo aniversário de morte do Olavo, nós vamos chamar alguém aqui pra pintar a cara do Johnny igual pinta de fundo pra ver se fica melhor ou não, tá? Vai acontecer. Tanatopraxia nada mais é que a preparação de um corpo para o velório ou funeral. Em alguns casos, exige-se uma preparação um pouco mais elaborada para que o corpo não emita e não comece a ter odores ou a ter deformações durante o velório. O Olavo aí não teve esse problema, porque não tem como a cara dele ficar mais deformada do que já era vivo. E segundo, porque o pessoal que fez lá a autópsia tem que trabalhar tirando alguns órgãos do corpo, já teve menos problema, porque pulmão esse idiota não tinha mais, né? Que fumava igual uma caipora, dizia que cigarro não dava câncer. E segundo, não tiveram que retirar nenhuma massa, né, cefálica ali, porque ele não tinha cérebro. Então foi um trabalho bem fácil ali pra essa galera. As funerárias lidam com isso com muito tato, com muito jeito. Tem algumas que inclusive preparam o morto, preparam o ente querido que tá ali no caixão de um jeito mais adequado para deixá-lo com um semblante mais leve. Isso se chama tanatopraxia. E um dado meio bizarro aí também, um assunto aí, que ele é meio pesado, meio merda, mas enfim, acontece muito caso de estupro de corpos de mulheres em funerárias ou nesses lugares tipo IML. Depois vocês dêem uma pesquisadinha. Como eu falei que pobre não deixa de pagar as coisas nem quando morre, mulher também não tem sossego nem depois que morre, tá ligado? E tanto é que teve um
influencer aí, que dá aula de cursinho, que tava falando sobre isso, e ele falou que essas práticas eram de boa. Em algum momento, caso queiram, faça um react desse idiota aí também. Mas enfim, só pra vocês ficarem alertas, vocês mulheres, vocês não têm paz nem depois que morrem. Até a ornamentação, a gente viu que tem um LED, por exemplo. Uma capela. Uma capela? Sim. Como é que é isso? Também isso aqui é uma capela de LED. É o que tem de mais novo no mercado. Ah não, porra, botaram de sacanagem. Botaram LED no caixão, pô. Botaram LED no caixão, meu Deus do céu. Caralho, se tu botar umas quatro rodinhas nesse caixão aqui, dá pra tu entrar bater um racha com ele na rua. Botaram um LED azul embaixo do caixão, pô. Eu fico pensando, como é que seria meu caixão? Eu queria ele todo de vidro, se eu fosse enterrado, eu queria todo de vidro. Porque eu dei uma pesquisada aqui, não permite enterrar ninguém de bruços. Parece que é falta de respeito, mesmo que a pessoa peça em vida, como foi o meu caso. Então, seria um caixão de vidro e eu quero ser enterrado de sunguinha vermelha, ok? Fica avisado aí pra vocês. E pode botar um LED também. Se quiser botar um LED, eu achei legal aqui o LED. E uma foice e um martelo em cima, assim, do caixão, com uma bandeira de Samambaia Sul, caso Samambaia tenha bandeira, eu acredito que não, porque não tinha nem placa da cidade, não tinha quando eu mudei lá, então bandeira não sei, mas é o meu pedido. LED é o que tem de mais novo no mercado funerário. Não é usado velas, porque tem pessoas que não gostam do cheiro da vela, então tem essas luzes. Ah, tá de sacanagem. Porra, tem uma pessoa morta, e aí tem gente reclamando, olha como o Rick é fresco, não gosta do cheiro de vela, pô. Aí tem que ser vela digital e vela fechada. Ah, pelo amor de Deus. Tem uma pessoa morta do teu lado, tu tá preocupando com vela, pô, pelo amor de Deus. Cheiro de vela. Ela acende toda essa capela aqui, ela fica assim. Isso aqui é o que tem de mais novo hoje também. É agregado valores. A família pode chegar e comprar uma urna simples, mas pode levar a capela também. A gente falou na matéria sobre cremação, Adilson. Como funciona nos municípios onde não tem o serviço? O que é possível? Nós levamos o corpo para Rio Preto, São José do Rio Preto. Ah, aí, ó, meu caso, ó, cremação. Vamos prestar atenção aí. Rio Preto que existe o crematório. O crematório, ele é um processo mais delicado, onde tem que se fazer higienização do corpo, porque esse corpo, ele permanece, às vezes, na geladeira, aguardando outros óbitos chegarem para poder... Tem que fazer higienização, é mais difícil cremar do que enterrar, pô, é só tocar fogo, eu achei que os caras faziam só botava dentro do forno e pronto, pô. Quando outros óbitos chegarem para poder fazer a cremação, onde orientamos toda a família, a parte jurídica e burocrática, para ser feita uma cremação. O ideal de uma pessoa que tenha vontade de ser cremado é fazer uma declaração em vida em cartório, manifestando a vontade de ser cremado, que vai já adiantar 50% do serviço. E o custo? Custo hoje no crematório é uma faixa de R$5.000. R$5.000 para transformar matéria orgânica em cinza? Sério mesmo? Que isso, pô? Caralho. A gente cobra cara normalmente é por comida, quando você tá com a carne na churrasqueira, mas você vai comer ela depois. Agora, cinza que vai ficar guardada, R$5.000. Que é um ramo do empreendedorismo aí que aparentemente dá dinheiro, hein? E é uma matéria-prima que não acaba, né? Porque todo mundo tá morrendo todo dia. Outra circunstância que muitas famílias temem é a tal da papelada. É o ter que lidar com isso na hora da dor. É, a parte da papelada vai ficar com a Vanessa, não vai ser comigo, né? Então não tô nem aí. Vanessa, que se prepare aí. Já faz a declaraçãozinha aí que eu quero ser cremado. Não quero nenhum crente cantando musiquinha no meu velório. Lá, mais perto quero estar. Não quero musiquinha, tá? Se puder evitar também gente que trabalha comigo, porque eu não quero lá, que eles vão chorar muito. Eles vão estar... Não, se vocês não podem, que vocês vão chorar muito. Vai ficar um climão, porque vocês vão voltar a ser pobre de novo. Vai ficar, assim, um negócio triste. Então, não quero vocês. Acabou o vídeo. Agora, não aguento mais ficar assistindo vídeo de caixão. Foi um choque pra mim saber que eu queria ser cremado. Agora já descobri que eu tenho que gastar R$5.000, tá? Então, fizemos aí nosso aniversáriozinho pro Olavo, porque somos pessoas maduras. E cada ano que passar, a gente vai fazer um eventozinho melhor aí pra ele. Ano que vem, é o que tudo indica, a gente vai conseguir trazer o Olavo aqui pra trocar uma ideia com a gente. Então, aguardem. Janeiro, dia 22 de janeiro do ano que vem, que é 3 aninhos de aniversário. Você que ficou puto aí, pode engolir o choro, enfiar as lágrimas no seu cu e é isso. Tá achando ruim? Não tome vacina e vai se encontrar com seu amigo Olavo quando você quiser. Você que é inscrito no canal, se inscreve no canal Thiago Santinelli 2, no meu talk show e no podcast Bluecast, que vai voltar agora em fevereiro. Se possível, participe do Apoia-se e aqui também tem meu Instagram, @ThiagoSantinelli. Todos os links de tudo que eu falei tá na descrição do vídeo e até a próxima. Até a próxima. De novo, né?